Após percorrermos cerca de 5 quilômetros da sede do município até o sítio São Gonçalo, chegamos na propriedade de Renato e Nê, que nos acolheram e autorizaram que a gente pudesse fazer as belas imagens que você vão acompanhar a partir de agora. Vem com a gente em mais um programa Imaculada, Nossa Cidade, Nosso Orgulho. Nós estamos no sítio São Gonçalo, no município de Imaculada, no sertão paraibano, para mais uma edição do programa Imaculada, Nossa Cidade, Nosso Orgulho. Para trazermos justamente um tema que, depois do advento das redes sociais, tomou proporções inimagináveis. Moradores da localidade, tanto do sítio Mata Grande dos Liberatos, quanto do sítio São Gonçalo, há tempos que já observavam uma formação da natureza em nosso município. Alguns moradores tinham dúvida se de fato seria uma imagem de uma santa. Outros ficavam a duvidar. E hoje nós viemos visitar e trazer para vocês justamente imagens aéreas, imagens feitas pela equipe da Secretaria de Comunicação do município de Imaculada e também da Secretaria de Cultura, para que as pessoas possam conhecer uma imagem esculpida pela natureza. Há exatos 3 anos após o advento das redes sociais, o vereador Kelson, aqui do município de Imaculada, divulgou a imagem que seria de uma santa, esculpida naturalmente em pedras rochosas do nosso município. A partir disso, pessoas passaram a vir à localidade para ver pessoalmente. E isso tomou também proporções regionais, sites, blogs e até pessoas de outros estados passaram a ter um imaginário sobre como essa imagem se formou de fato. Também a gente pode sugerir que o nome da nossa cidade de Imaculada, indo para o ponto religioso, talvez possa ter contribuído com a formação dessa imagem. Vocês vão acompanhar agora o que nós estamos dizendo e cabe a cada um trazer aí o que acha, acredita ou não acredita. Vamos lá! Chegamos ao final de mais um episódio do programa Imaculada, Nossa Cidade, Nosso Orgulho. Episódio esse que no dia de hoje tratou das questões ligadas à religiosidade. Nesse momento que o mundo enfrenta dificuldades geradas pela pandemia, cabe a cada um de nós se pegarmos com aquilo que a gente acredita, o grande arquiteto do universo, que é Deus e rege toda a nossa vida. Que Nossa Senhora possa nos cobrir com o manto da proteção, protegendo a nossa cidade de Imaculada e todo o mundo. Fica com vocês os registros dessas belas imagens.